Olá, seja muito bem-vindo no nosso programa Mania de Te Ver. Mania de Te Ver com saúde, mania de Te Ver contente, mania de Te Ver aqui com a gente, comigo, Rodrigo Andrade e toda a equipe do nosso programa Mania de Te Ver. Estamos aqui para levar você entretenimento, informação e toda sorte de bênção com o nosso programa Mania de Te Ver Podcast. E hoje nós vamos estar especial com ela, Rosa Amaral, que vem dar uma moral aqui para o nosso programa. Vamos saber toda a sua história, sua vida, sua carreira, né? Vamos saber tudo sobre ela. Tudo isso e muito mais no seu, no meu, no nosso programa Mania de Te Ver, que começa agora. Para você participar do nosso programa é muito fácil, basta você se inscrever no canal do YouTube, Programa Mania de Te Ver, seguir a gente no Instagram, Programa Mania de Te Ver, no Kawaii e também curtir a nossa página no Facebook, para você ganhar prêmio do nosso programa. E olha gente, como eu disse, nós vamos receber aqui no nosso programa a cantora Rosa Amaral. Ela é natural do estado do Pará. Rosa Amaral é amapaense de corpo e alma. Ela gosta de expressar-se através das letras das músicas, as alegrias e angústias que transmitem na alma de forma descontraída. Nós vamos saber
tudo sobre ela, Rosa Amaral, que já está aqui nos nossos estúdios. Eu vou convidar ela para vir aqui no nosso podcast, na nossa entrevista. Pode chegar aqui, Rosa Amaral. Seja bem-vinda no nosso programa Mania de Te Ver. Os fãs já aguardam essa entrevista há muito tempo. Pode chegar aqui com a gente, Rosa Amaral. Seja bem-vinda no nosso programa Mania de Te Ver. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, Isaac. Boa noite a você que está nos assistindo. Você pode ser uma boa noite, pode ser um bom dia, pode ser boa tarde, porque eu não sei a hora que você vai estar assistindo, né? Mas de qualquer forma, oi para você. Olá, tudo bem? Que maravilha. Rosa Amaral, você é do estado do Pará. Sim. Sim, nasci em Belém, do Pará, na Santa Casa de Misericórdia, né? E me criei em São Domingos do Capim e vim para Macapá quando tinha 15 anos. Eita! Agora eu tô vendo aqui na minha ficha que você vem há mais de 32 anos atuando na música. E começou a sua carreira em abril de 91 como vocalista com o cantor Amado Amâncio e passou por várias bandas, como Banda Estresse, Banda Mousse Som e a Banda Esquema Geral, né? Sim, foi. E também Banda Artes da Amazônia também, passei por lá, fazendo uma leve apresentação. E também Banda Nova Geração do Amapá, que eu mando um abraço todo especial para a família Leite lá no Amapá. E segui carreira solo. Que maravilha! E olha, gente, ela lançou o seu primeiro CD solo em abril de 1997 pela gravadora Araguari. É isso mesmo? É isso aí, do nosso saudoso Paulo Queiroga, que Deus o tenha, né? E foi um CD que vendeu muito, é o Olhar Provocante, onde só tem músicas autorais. E é um CD muito bom. E de lá pra cá, segui em frente e tô com 8 CDs gravados e algumas músicas tocando nas rádios. E Rosa, é impressão minha ou você tem alguma ligação com o mês de abril? Porque você lançou a sua carreira em abril, gravou o seu primeiro CD em abril e muitas outras coisas no mês de abril. O que que o mês de abril assim tem tão de importante para você? Olha, o mês de abril é tão importante para mim porque eu sou nascida no dia 10 de abril. Eu sou ariana e você sabe que o ariano, ele é um pouco exigente, um pouco detalhista, e é assim que eu sou. O meu potencial é bem forte. Então, o ariano, ele é tudo de bom. Olha, Rosa, então deu certo, porque eu também sou dia 10 de abril. Eu sou de 1987, viu? Dois arianos aqui, gente. Que maravilha. E o Áries é um signo forte, né? Sim. E Rosa, também em abril, em 2007, você gravou seu segundo CD pela gravadora SM Record. Você tem 8 CDs, Rosa? Tem 8 CDs gravados. O segundo CD que foi gravado em 2007, né, pela SM Record. Uhum. Nosso amigo Raul Silva e da Janete Silva, que eu mando um abraço todo especial. Beijo para vocês. E de lá para cá vim seguindo. O terceiro, o quarto, tô no oitavo já. E com certeza, em nome de Jesus, agora em 2023, né? Uhum. Gravarei o nono CD. Eita, que maravilha. E a gente vai aguardar com toda certeza, porque já estamos na espera. Agora, Rosa, como você começou como vocalista? Foi um convite? Foi uma brincadeira? Como foi que surgiu o início da Rosa Amaral? Foi um convite do Amado Amâncio para eu fazer a segunda voz nas músicas dele, do primeiro LP, que na época era LP. E eu aceitei e depois parti para carreira solo, caravanas. E não parei mais, porque a música, na verdade, desde criança já veio na veia. Com 5 anos de idade eu já cantava. Tanto eu não canto muito bem, mas canto até hoje, né? Ah, que isso, canta excelentemente bem, gente. Senão eu não fazia todo esse sucesso, não arrastava multidões por onde passa, porque os shows da Rosa é eclético, viu? E ninguém fica parado. Quando ela começa a cantar, gente, não fica ninguém parado, né? Agora, Rosa, quanto tempo vocês passaram junto cantando, você e o Amado Amâncio? Olha, não foi muito tempo, não. Depois que ele lançou o segundo CD, eu já parti para a carreira solo, já fiquei um pouquinho mais trabalhando sobre o meu trabalho, entendeu? Mas até agora a gente é amigo,
é parceiro também em alguns shows e continuamos a amizade. Ele é o meu padrinho da música. Ah, que maravilha. Tá, é um excelente padrinho, porque ele também canta muito, Amado Amâncio, e está convidado aqui do nosso programa Mania de Te Ver para fazer parte aqui desse podcast que os fãs, os admiradores querem saber. Agora, Rosa, qual era o segmento da música que você cantava com Amado Amâncio? Música brega. Brega. É, música brega. E, inclusive, eu também, Rodrigo, eu sou compositora. Compus várias músicas, né, como a Catrina Son, que daqui a pouquinho a gente vai mostrar, a Viúva do Marido Vivo, também a Mundo Vazio, em parceria com Francivaldo, nosso amigo que está viajando, né, que está dodói. E também sou apresentadora na Web Fortaleza, inclusive agora o nosso programa está parado, né, e juntamente com o Erlen Martins, beijo para você, Erlen, e estamos aí na luta, trabalhando. Depois da pandemia ficou um pouco difícil, mas eu tenho certeza que tudo vai dar certo, em nome de Jesus. É isso que nós cremos, que tudo vai voltar ao normal, né? Nós temos fé para isso, né? Infelizmente tivemos muitas perdas, mas irreparáveis, só ficou as lembranças. Agora, Rosa, me diga uma coisa aqui, ainda falando do Amado Amâncio, como foi que você conheceu ele? O Amado Amâncio eu conheci através de um amigo nosso, José Maria Borges, que também é cantor, que hoje em dia não mora mais no estado. Foi ele que apresentou Amado Amâncio, quando ele morava próximo da gente, no nosso bairro. Aí me convidou para cantar, fazer uma parceria com ele na segunda voz. Aí foi aí que surgiu nossa amizade e eu participando com ele nos shows. Agora, Rosa, quando você participou das bandas a qual citamos aqui, os segmentos delas eram brega, eram bolero? Qual era o ritmo dessas bandas que você passou a fazer parte, a cantar com eles? Banda de brega, o Toca Tudo, né? Pano Estresse, banda de brega, a Musisson, que é do nosso, era do nosso amigo Del Moraes também, e a banda Arte da Amazônia também, banda... Nova Geração, todas bandas de brega. Banda Esquema Geral também, do Rodolfo Santos. Banda Toca Tudo, mas o segmento brega. Sempre brega, brega, né? O brega na veia total, né? Da nossa região, né? Não tem como negar as nossas origens, né? Da nossa região norte. Agora, o que você aprendeu com as bandas que você passou? Você teve, assim, algum momento inesquecível, que você riu, que você chorou, que foi, assim, que ficou na sua memória? Eu tive, sim, momentos, assim, de a gente ir fazer o show, não conseguir fazer, devido falta de energia, aquela coisa toda, e também chuva, às vezes, isso ficou na memória, que até hoje eu não consigo esquecer. Mas foi um aprendizado muito bom, as bandas que eu passei, porque, assim, me diferenciou de vários ritmos, eu não fiquei só num ritmo, aí foi um aprendizado muito bom. Em qualquer uma das bandas que eu passei, eu só tenho a agradecer. E agora, você ainda tem contato com eles, com o pessoal da banda? Por onde eles andam, o que eles fazem? Tenho sim. Inclusive, quando eu estava com o programa no ar, lá na rádio Web Fortaleza, do nosso amigo Careca Almeida, um abraço para você, Careca, e para sua família, eu levei o Del Moraes lá, ele participou, fez um grande show ao vivo lá. E o Rodolfo Santos, eu falei a semana passada também. Agora, com o pessoal do Amapá, da banda Nova Geração, sempre eu falo pelo telefone. E deixa eu ver aqui. Banda Estresse, não tenho contato. O dono faleceu, que era o seu Admiro. E o pessoal também, eu não tenho tido contato com eles. Rosa, me diz uma coisa aqui. Quando você lançou o seu primeiro CD solo em abril de 1997, pela gravadora Araguari, conta qual foi a sua sensação em gravar o seu primeiro CD solo, sozinha, que até então era com banda. E o seu primeiro sonho, com certeza, sendo realizado, qual foi a sensação? Olha, Rodrigo, foi uma sensação muito boa. Eu tive um apoio muito grande da banda Os Panteras, de Belém do Pará, né? Do Thor Lemos, do outro, que eu até esqueci, agora é Sérgio Lemos. Sérgio Lemos também me deram apoio total. Paulo Queiroga também, que era o proprietário da,
da Araguari, que já faleceu. E me deram apoio muito grande. Eu fiquei muito feliz, sem acreditar naquilo. Acreditava porque estava vendo, né? Foi um sonho realizado, muito bom. Poxa, muito bom realizar sonho, né? Agora me diz uma coisa, você teve apoio de alguém ou foi independente sempre? Não tive apoio de ninguém, só de Deus mesmo e da minha família, mas não tive patrocínio de outras pessoas, não. Essa dificuldade do artista, né? Agora me diz uma coisa, Rosa, quando você gravou o seu primeiro CD, você já estava em Macapá ou ainda estava em Belém do Pará? Estava em Macapá, já. A Araguari era daqui de Macapá. Macapá. Rosa, sempre os fãs querendo saber, né? Qual foi a sua música do primeiro CD solo? Pode dar uma palhinha? Mundo Vazio. Inclusive a letra é minha, melodia de Francivaldo Leno. Sem você o meu mundo é vazio, não consigo viver sem você. Passo as noites sozinha no frio, com um pensamento voltado a você. Vamos para o refrão. Meu amor, você não sabe a falta que você me faz, por favor. Volta para mim, não me deixe mais. Meu amor, meu amor. Passo as noites sozinha no frio, com um pensamento voltado a você. E se algum dia você voltar, minha vida sei que vai mudar. Meu coração sei que vai se abrir e voltar a sorrir. Se você quiser ver esse sucesso, é só puxar no YouTube. Rosa Amaral, ao vivo, Olhar Provocante. Olha, eu lembro dessa música, hein? Olha a Rosa, rapaz, por onde a Rosa passa. É. Né? Composição sua mesmo, como você disse, sim, né? Com o Francivaldo Leno. Melodia, né? Do Francivaldo, letra minha. Tá. Qual é a inspiração para você compor? Da onde vem essa inspiração assim para você compor? Geralmente de madrugada. Quando eu acordo cedo, de madrugada, eu sento na mesa e vou compor. Inclusive, eu tô compondo agora uma música pra Catrina Som, né? Que já é a segunda música que eu vou compor pra Catrina Som, do nosso amigo comandante Mocinaldo. E também tô compondo a música do grupo Abrace, que é um grupo filantrópico, lá do Oiapoque. Beijo pro pessoal do Abrace e pro nosso amigo Irlon Real. O Francivaldo Leno, ele fez a melodia. Qual é a sua relação de amizade com ele? Que inclusive ele está passando por uma luta muito grande e precisa muito do o apoio, não somente dos artistas, mas de toda a população amapaense. Qual é a sua relação de amizade com ele? Olha, é um grau de amizade muito grande. Eu conheço o Francivaldo há muito tempo. Inclusive, no começo da minha carreira, ele me deu muita força. Porque na época eu não tinha apoio assim do marido que eu vivia na época. Então o Francivaldo sempre conversava com ele. Dá apoio pra tua mulher, deixa tua mulher cantar. Que um dia tu ainda vai ter orgulho dela. Então eu agradeço muito ao Francivaldo. A nossa relação de amizade é muito extensa. Inclusive agora dia 18 nós participamos de um SOS lá na companhia que o Disney Santos organizou juntamente com o Renato lá da companhia. E nós estávamos lá dando esse apoio para ele que está lá na Fortaleza, em Fortaleza, para fazer um transplante de fígado. A luta é grande, né? Infelizmente aqui
o nosso Amapá, que tem tudo para ser uma metrópolis, mas isso é um assunto para outro momento, né? Sim. Agora me diz uma coisa, Rosa, o seu segundo CD foi lançado em abril, olha o contato dela com abril, de 2007. Quantas faixas e qual era o carro forte do seu segundo CD? O segundo CD, ele tem 27 faixas. E eu, se eu não estou enganada, a música que é o carro-chefe, que é forte, é uma música de Ribamar José. É... agora que eu esqueci o nome da música, meu pai do céu. Tem aí o nome dela, Rodrigo? Não, segundo CD não tem. Né? Não tem, né? Mas é uma música de Ribamar José. A gente vai botar aí no VT. Com certeza. Agora, Rosa, depois do segundo CD que você emplacou, com mais CD, quais são os títulos? Você ainda lembra? Porque são 8, né? E fora os que ainda não estão, né, no CD. Mas são mais músicas, né? É, são 8 CD, mas são muito mais músicas. Porque, como você disse, foram 23 faixas do segundo CD. Então, 27. Então, são muitas músicas, todas compostas por você mesmo? Não, não. Inclusive, eu lembrei do nome da música do Ribamar José. É Tarde Demais. É, os CDs que tem música inédita minha é o CD volume 7, que tem A Viúva do Marido Vivo. E também a... é só. E tem do Nilke Oliveira, que é a Papudinha, e do Jofre Martins. Minha mesmo, só A Viúva, no volume 7. E ela também tá no volume 8. E várias músicas assim que eu fiz para tocar nas rádios. Também tem A Onda É Essa, que só tocou nas rádios. É da minha amiga Loura, da banda Super Quente. Também tem aí a Amor Cruel, que é do Delson Moreira, né? Tem também a Mil Loucuras, que é do nosso amigo DJ Neném, de Belém. E também... tem outras músicas que eu não lembro de quem é. Rai Santos, do Pará, também. Tenho música do Oswaldo Bezerra, no primeiro CD. Tem música de um escritor daqui, Nonato Resma. São várias músicas. É a lembrança que tá fugindo um pouco. São muitas músicas. Para você ver, gente, essa mulher faz sucesso. Inclusive, o contato dela tá aqui. Para você contratar ela para show, aniversário, casamento, baby shower, 15 anos. Olha, ninguém fica parado, porque quando a Rosa começa a cantar, mano, é festa até de manhã, né, Rosa? Até de manhã. Festa até de manhã. É baile dançante mesmo, né? Para ninguém ficar parado. Eita, olha, é uma... a gente recomenda aqui o programa Mania de TV. Ei, Rosa, Catrina Som. Você fez uma música, né? Explica pra gente aí, é uma parceria que você tem com eles, como é que é? Catrina Som é uma aparelhagem, é o Furacão Sonoro da Amazônia, que é de propriedade do nosso comandante Moacir Naldo. Inclusive, eu quero mandar um abraço todo especial para ele, para sua esposa Elza Neves, para sua família também, lá no Renascer, família Neves. Aí, então, foi assim, uma conversação. Ele precisava de uma música para a aparelhagem dele. Como eu sou compositora, aí eu compus a música. Ele me pediu a música em março, eu compus a música em setembro. Aí já não foi em abril, né? Oh. Aí ele falou, é a minha música. Eu tô fazendo. Mas é assim, eu sou assim mesmo. Eu sou inesperada. Quando dá, já saiu a música. Aí então a Catrina Som saiu, tá aí. Já ganhou 2 vezes como a mais tocada das principais webs, concorrendo com vários cantores de outros estados. E ainda toca muito ela. E eu já tô fazendo a segunda Catrina Som. Eita, que maravilha. A gente já tá aqui, né, na plateia, esperando o segundo, porque o primeiro é realmente marcante. Você cantou uma música em uma banda a qual você fez parte, né, há um tempo, a banda Nova Geração do Amapá. O nome da música era Despedida. Né, lembra? Sim, lembro do nome da música, mas... não lembro a música. Não lembro a música, mas é bonitinha ela. É a briguinha, um negócio de uma briguinha lá. Você que fez? Não, não. É composição de um rapaz lá do Amapá. É. Bené Diniz. Essas músicas que você compõe, é inspiração em você mesmo, em alguém? Gente, vamos contar aqui um bastidor agora. Você conta a sua história ou você é a história de alguém?
Bem, a viúva do marido vivo eu fiz numa época de uma separação, né, que eu tive. Aí as pessoas falavam assim, tu já é viúva do marido vivo. Aí então eu fiz a música, surgiu uma música, né? A Catrina Som eu fiz em cima da aparelhagem e da nave do comandante Mocinaldo. E o Mundo Vazio foi uma inspiração minha, né, no passado, né? Não foi inspiração assim por ninguém, foi uma letra que eu achei bonita e fiz a música. E geralmente é assim que eu me inspiro nas minhas músicas. Aí, essa música que eu estou fazendo para o grupo Abraço já é um grupo filantrópico que eu estou fazendo, já é uma música assim mais para solidariedade. Legal, a Rosa ela participa de vários projetos para ajudar, né? Em vários... Onde chama a Rosa, lá ela está... Que, sempre estou nas lives. Que ela fez uma parceria em um CD com o Amado Amâncio e o falecido Zé da Globo, é isso? Como era essa parceria? É, onde eu canto três músicas, regravação, eu acho que uma da Elba Ramalho e outra, não lembro também, mas cantei três músicas no CD do Amado Amâncio junto com o Zé da Globo, que já faleceu. Tem esse CD, né, Senildo Costa? Pois é, um CDzinho. É muito bacana. É os bregas, né? Uhum. Uma coisa assim. Brega chique, né? Uma coisa assim, né? Ah, que legal. A gente vai colocar aqui o brega chique com a parceria, né? E a mulher faz muita parceria. Porque eu tô vendo aqui na minha ficha que ela cantou nos CDs com Ronaldo dos Teclados, sim, Júnior dos Teclados, Elielto dos Teclados, Elton. Toda a parceria. É, cantei. Inclusive aquela música que eu fiz com o Ronaldo é do nosso amigo lá de Belém. Como é o nome do cantor? Que agora esqueci. Não, nesse mundo é triste viver nesse mundo errado e sem fé. Não, quando será que a estrela vai brilhar no céu outra vez? Eu cantei junto com o Ronaldo. Eu esqueci agora o nome do artista, mas Nilson Souza, não. Não é. Eu acho que é Nilson Souza. Que eu até faço um agradecimento a ele. E cantei também junto com o Júnior dos Teclados uma música com o Elito dos Teclados. E é isso aí. E quem quiser fazer passeio... É só chamar a Rosa. É só chamar pra gente cantar. Que ela tá aqui. Agora, Rosa, me diz uma coisa. Você gravou Amor Cruel, de Dilson Moreira, gravado em Belém, do Pará, no Med Studio, em 2000. Como é essa música? Amor Cruel. Gravei, do Delson Moreira, gravei no ano 2000, sim, no Mid Studio em Belém do Pará, com o nosso amigo Hélio Silva. É uma música assim, uma música bem romântica. Amor, tô aqui sozinha, tô esperando por você. Amor, vê se não demora. Coração reclama, com muita dor. Minutos sem você parece grande a solidão. Minutos sem você é tortura no coração. Minutos sem você parece grande a solidão. Minutos sem você é tortura no coração. Doida pra sentir seu cheiro, doida pra sentir o seu gosto, louca pra beijar sua boca de mel e deixar rolar nosso amor cruel. Amor, tô aqui sozinha. Você, amor, vê se não
doida pra sentir o seu cheiro, seu cheiro. Doida pra sentir o seu gosto, gosto, gosto. Nunca pra beijar sua boca de mel e deixar rolar nosso amor cruel. Amor, muita dor. Amor, tô aqui sozinha. Tô aqui sozinha, Janete. Rosa Amaral, cheguei, Rosinha, já não tá mais sozinha. Pois é. Que legal, hein, Rosa? Quanta saudade, você estava vindo. Se você quiser ouvir completa, chama no YouTube, Rosa Amaral, Amor Cruel. E pode chamar no ao vivo também, não tem sim. problema, né? Tá aqui sim. o contato dela, da Rosa Amaral. Aniversário, casamento, 15 anos, baby chá. Todo tipo de festa, só chamar Rosa Amaral. Faz e toca tudo. Vamos falar de família, Rosa? Sim. É, sua mãe, Sebastiana Sodré. Sodré. É, mora em São Miguel do Guamá, no Pará. Sim. Sua infância foi sempre no mesmo bairro lá do Pará ou não? Não, eu nasci em Belém, me criei em São Domingos até os 15 anos. Depois voltei, vim para Macapá, tô até hoje. De vez em quando vou lá, né, com a minha mãe. Inclusive, tô com muita saudade dela. Beijo, mãe. E meu pai morava em Barcarena, morou aqui, foi embora para Barcarena, já é falecido. E eu estou por aqui ainda, não sei até quanto tempo, né? A minha família, a maioria é no Pará mesmo. Aqui em Macapá, somos poucos. Só eu, meus dois filhos, meus 6 netos e meus 2 segundos pais. Rosa, eu estou vendo aqui da minha ficha que você foi criada pelos seus avós paternos, né? É, seu talento seria herdado deles ou veio, nasceu já com você mesmo? Talento de cantar. Eu creio assim que eu herdei do meu pai, porque meu pai ele era dono de aparelhagem. É, Alda Lúcia era o nome da aparelhagem do meu pai. E eu já nasci com esse dom. Desde pequenininha, sentava na rede, me balançando e cantava, sabe? E é assim, eu fui criada pelos meus avós paternos. Leo Virgildo e Cordolina Amaral, né? Então, a minha mãe biológica é a Sebastiana, que mora em São Miguel do Guamá. E eu tô aqui em Macapá, seguindo essa história. Muito tempo? Há muito tempo, há 44 anos já moro aqui em Macapá. Mas sempre vou lá e volto. Não tem como dizer que ela não é do Amapá realmente, né? De corpo e alma, é amapaense, né? Agora me diz uma coisa, seus padrinhos, que você considera como seu segundo pai, o que eles estão assistindo agora, o nosso podcast, o que eles representam para você? Olha, eles representam tudo na minha vida, até porque Roque Ribeiro é que me criou e Raimunda Amaral são a minha família, né? Ela, irmã do meu pai, e ele, irmão da minha mãe. Mas são meus segundos pais, que foi quem ficaram comigo depois que os meus avós paternos, que eram meus pais, na verdade, que me criavam, faleceram, né? Então, até hoje, estamos juntos. Sua família é grande, né? Por parte de pai ou de mãe? Parte de pai, nós somos 17 irmãos, já uma falecida. E parte de mãe também somos... muito, mas tudo no Pará. No Pará, tá. Rosa, você já é avó de 6 netos e mãe de 2 filhos. Como é ser avó, né, de 6 netos? É bom, tem gente que diz assim, ah, ser avó agora. Eles já são grandinhos, seus netos? Quantos anos têm? São grandinhos. Inclusive, o meu primeiro neto, ele não é meu neto biológico, mas eu considero muito. Ele tem 26 anos, é o Gabriel Miranda. Beijo pra você, meu filho. E eu considero muito ele. E a minha primeira neta tem 20 anos. Pra mim, sabe, é um orgulho ser avó. Eu tenho 2 netinhos de 10 anos, o Rodrigo, o Ícaro. Que xará. É, Rodrigo e Ícaro. E o Cássio Eduardo. O Cássio Eduardo é mais velho, né? Também a Andriele,
a Eloane, que é de 20 anos, e a Eduarda, que é a minha netinha, de 15 anos. Então, para mim, eu orgulho, sabe? Eu acho que eu ainda tô viva, assim, por eles também, porque é muita emoção. Eita, quando ela fala dos netinhos dela, chega, os olhos dela brilham, né? Não tem como brilhar, né, Rosa? É. E até se emociona. Rosa, vou entrar um pouquinho na tua intimidade aí. Você é casada, solteira, viúva, enrolada, ficante, tico-tico no fubaco. Como é que é essa história aí, Rosa? Bem, eu sou solteira, mas o meu coração está ocupado. Oh. É aquela história, assim, solteira, sozinha, jamais, né? Ah. Então, é isso. Ah. O coração, né? E aí, mas tá pensando em casar ou tá só... o namoro em grego significa conhecimento. Ou você tá só no conhecimento para depois casar? Olha, Rodrigo, eu... em grego é... Bem, eu tô nessa fase aí de conhecimento, né? Eu não sei se eu ainda tenho paciência, assim, de casar, mas Deus é que sabe. Não pense em casar, então? Por enquanto não, né? Mas tá nas mãos de Deus. Olha, Rosa, Rosa. Você veio a candidata, vamos mudar de assunto, que a Rosa tá vermelha, gente. Vermelha, meu favor. Passei Nilda ali nos bastidores, gente, tá só. Você veio a candidata quantas vezes? Você veio pra defender a classe artística das vezes que você veio a candidata? Sim, eu acho que 3 vezes. Inclusive, vim sim pra defender a classe artística. E a última vez que eu fui candidata foi agora, né? Para deputado estadual. E gostei da experiência, mas tive vários tropelos, né? Que sempre a gente tem. Mas eu creio que daqui para frente não virei mais. Só vou apoiar mesmo alguém que seja um candidato forte. Tá certo. Até porque é uma luta para candidato, né? Agora, Rosa, eu tô sabendo que você tá fazendo um programa na web, Circuito Cultural. Esse convite veio de alguém ou surgiu de você mesmo ser apresentadora? Veio do proprietário da rádio, Careca Almeida. Inclusive, agora nós estamos com o programa Fora do Ar, acho que até janeiro, esperando... terminar o ano, né? Uhum. Depois da eleição nós não voltamos mais. O Erlen Martins, que fazia parceria comigo, saiu. Aí eu fiquei só em carreira solo, mas estamos parados no momento. Mas vai voltar, porque o programa Circuito Cultural levava o quê? Todo tipo de cultura, vários tipos de música, ritmos de música? Sim, inclusive parte cultural, mas levávamos música ao vivo, DJs, grupo de dança. Assim, era um programa assim, sem roteiro, a gente não escrevia nada, era tudo assim, espontâneo, né? Era um programa muito bom, ganhamos 2 vezes em primeiro lugar, né? Com o melhor programa, e isso aí a gente só tem a agradecer a Deus e ao proprietário da rádio, Careca Almeida. Que maravilha, né? E a gente tá sempre... Era todo final de semana o programa? Não, nós começamos na sexta. Aí depois, como o meu parceiro Wesley Martins começou a estudar novamente, aí nós fomos pro sábado. Quando encerrou o programa, estávamos no sábado. Maravilha. Mas antes de você aceitar o convite, você também fez apresentação na antiga Rádio Curiaú com Belaí Júnior e Jota Lima, isso? Sim. Foi sim, eu fiz com Belaí Júnior, de 10 da noite até meia-noite, pouco tempo, e com Jota Lima à tarde, das 2 às 16 horas. Era um programa muito bom, envolvendo, sim, musical, também de notícias. Tô sabendo que você fez a música Catrina e ganhou em primeiro lugar 2 vezes, concorrendo com a mais tocada das principais web. Com outros artistas de outros estados, Maranhão, São Paulo, né? Gente do Sul. Como foi assim, quando você recebeu a notícia? Olha, a música da Catrina, da Rosa Amaral, tá bombando. Como foi o impacto, assim? Olha, muito trabalho nós tivemos, porque era assim, votando no,
no telefone, né, no YouTube, e nós votamos, eu, o comandante Marcinaldo, que é o proprietário da Catrina, né, como eu já falei, né, anteriormente. Então a gente trabalhou muito, não só nós, como todos nossos amigos que a gente acionou, assim, foi muito bom. É, Rafael Alves ficou em segundo lugar, nós em primeiro lugar, duas vezes, junto com outros artistas também. E a gente só tem a agradecer, inclusive eu quero agradecer ao nosso amigo cantor César Juliano, que também é do Sul, que faz parte do nosso grupo nas ondas do rádio, ele foi um dos que votou na Catrina Som. E a você que votou na Catrina Som, nosso muito obrigada, tá? E está vindo aí a segunda Catrina Som. Eita, e como eu disse agora há pouco, nós estamos numa quarta, né? Se a primeira foi boa, a segunda, então... Bem melhor. Bem melhor. Agora vamos de bumerangue? Vamos. O bumerangue é o seguinte, eu pergunto e a resposta tem que ser em seguida, tá? Sim, sim. A primeira pergunta é, qual pessoa você mais admira e por quê? Deus, porque ele é nosso criador. Qual é o seu maior sonho? Meu maior sonho é ter a minha casa própria. Qual a sua maior coragem? A minha maior coragem é agradar sempre a Deus, a mim mesma, a minha família e ser feliz. Qual é o seu maior medo? Não tenho medo. Tenho medo do castigo de Deus, mas sei que Deus não dá castigo, Deus dá exemplos. Qual a sua comida favorita? É bife de fígado acebolado. Eita, deu água na boca agora, gente. Ai, meu Deus. Diga algo que você detesta. Algo que eu detesto? Falsidade. Não gosto de pessoas falsas. E algo que você goste? Pessoas sinceras, pessoas amáveis. E eu gosto de tudo de bom. Tudo que é bom, eu gosto. Algo que não vive sem? Que eu não vivo sem... É... Deixa eu ver assim... É a proteção divina de Deus e Nossa Senhora. Torce para algum time? Flamengo. Opa, que maravilha. Joga bem, então. E no Pará, eu sou Clube do Remo. E, oh, mas rapaz, está todo mundo junto e misturado. Agora, Rosa, o que você mais gosta em você e o que não gosta? O que eu mais gosto em mim, meus seios, e o que eu não gosto muito... Do tamanho que está a minha barriga, que está um pouco grande. Uma frase que define você? O que define eu? Sinceridade, coragem, otimismo. Eu sou muito solidária. Tudo isso me define. E objetiva. Eu sou muito objetiva. O Ariano tem isso mesmo, não faz rodeio. O que ele tem de falar, não fala, não manda mensagem não, também. Não, não. E falando mensagem, você já mandou mensagem do WhatsApp errada? Sim, com certeza já. Tá? Várias vezes. Já curtiu uma foto no Face, já descurtiu sem querer? Não lembro. Acho que não. Não? Agora, Rosa, você sente saudade do quê? Da minha mãe e do meu pai, que já faleceu. Meu pai verdadeiro, né? Hoje legítimo, né? Uhum. A última vez que você chorou e por quê? Sempre eu choro. Eu choro muito até porque a gente está vivendo ainda, saindo de uma pandemia e saindo de uma eleição, sabe assim, onde a gente foi muito enganada, onde a gente foi muito... A palavra seria assim, uma palavra bem forte, mas usada, sabe? E isso aí deixa a gente muito triste, sabe? E falsidade também, eu não gosto de pessoas falsas e tem muitas pessoas falsas me rodeando ultimamente, mas eu mando tudo para lá. Infelizmente. Agora, quando você está triste, o que você faz para a tristeza ir embora? Choro. Só choro. O choro é um alívio da alma, né? É acalanta, acalma o coração e é o que eu faço sempre. Se você pudesse reviver um dia na sua vida, qual seria? Se eu pudesse reviver um dia na minha vida, deixa eu ver aqui. O dia que eu inaugurei, que eu fui uma das cantoras, a primeira cantora que subiu no palco na inauguração do residencial Açucena. Ficou pra história, né? Ficou pra história. Mais de 15 mil pessoas e foi... Eu ia caindo até em cima do bolo, mas foi uma história linda. Uma história linda. Eita, se tiver imagem aí, a gente vai colocar. Agora, se você pudesse escolher onde estaria daqui a 5 anos, nesse exato momento? Onde eu estaria 5 anos nesse exato momento? Eu acho que na casa da minha mãe, lá no Pará.
É muita saudade, né? Muita saudade. Como você se imagina daqui a 10 anos? Olha, eu não sei se vou estar por aqui, né? Da vontade, se for da vontade de Deus, eu vou estar, né? Não me imagino muito diferente do que eu estou agora, não. Até porque eu sou bem... O meu espírito, ele é jovem. É, apesar da minha idade ser um pouco avançada, mas o meu espírito, ele é jovem. E quando a gente tem espírito jovem, a gente não envelhece assim fácil. Verdade. Você já passou por algo que não deseja para ninguém, Rosa? Já sim. Nossa, com certeza. Ixi, eu não, prefiro até nem comentar, mas já passei e não quero para ninguém. Não é legal, né? Agora, qual é as suas conquistas que te deixou assim orgulhosa? Poxa, que você tem um orgulho, até não digo nem para exibir, porque a gente exibe alguma coisa, mata, a inveja cai matando. Mas qual das suas conquistas que te deixou assim mais orgulhosa? Uma das minhas conquistas que me deixaram mais orgulhosa, assim, que eu lembre... conquista, né? Uhum. Que eu conquistei. Foi gravar meus CDs, né? Que foi uma das conquistas realização que eu... Realização de um sonho. Realização de um sonho, assim. E cada CD que eu gravava, que eu gravei, pra mim, e que eu conseguia vender também, sempre vendi. E também fazer meu nome, porque quando você grava uma música, o Senhor do Costa, que tá aqui na minha frente, sabe disso. É muito difícil a gente conseguir o espaço, conseguir fazer o nosso nome. Então, isso foi... foi muito difícil, mas quando eu consegui, hoje em dia, qualquer rádio que eu chegue, o pessoal me conhece. Isso é muito bom, né? Agora, qual é o livro que causou mais impacto em você? É um livro que é assim, que a gente perdoa. Perdão. Eu não estou lembrado o nome do livro, mas é mais ou menos isso assim. Perdoar. Perdoar. A palavra perdão é muito forte, né? O perdão é para forte, para gente forte, é. Não é para gente fraca. Agora, você gosta de animal? Amo. Tenho cachorro, tenho gato, amo. É. Pode dizer qual? A cachorro, gato? Dois cachorros, dois gatos, uma gatinha e um gato. E o cachorro é o Thor. O Thor. Cachorro é bom, né? Animal é bom, né? É, o Thor, ele apareceu em casa, ele nem era nosso, aí ficou lá, ele é preto, ele é lindo. Ah, eu sempre digo assim, quando aparece bicho em casa, eu digo que é um presente divino, né? Já me falaram isso. Uma alma que já se foi tá visitando, tá querendo, né? É, nos dar uma proteção, uma ajuda. Eu acredito muito na espiritualidade. Qual é o seu manequim, Rosa? Meu manequim? Uhum. De calça? É, manequim geral. 44. Sapato? 36. Qual o seu perfume? Natura. Você prefere frio ou calor? É Natura homem. Eu gosto de usar perfume masculino. Frio ou calor? É. Eu prefiro o calor. É? Calor. E você, então, eu não é gosto, quente? Eu não gosto muito do frio. Não, não gosto do frio. Inclusive, meu filho queria me levar pro sul uma vez, o Anderson Amaral. Eu não quis ir. Pra Chapecó. Não, não. Fico aqui mesmo. A mulher é quente, gente. O povo aqui de Macapá gosta da quentura, né, Rosa? Eita, com muito certeza. Fogo. Qual o filme que marcou a sua vida? Ah, eu acho que é Navio Fantasma. É? Gosta de filme de terror, de ação? Gosto de filme de terror. Novela, gosta? Gosto. Às vezes, sim. Qual a novela que você se identificou? Que eu me identifiquei, uma novela muito forte, assim, eu acho. A família, a grande família, coisa assim. A série, né? Agora, Rosa, de novo uma pergunta bem íntima. É uma série, né? É uma série. Alguém já destroçou o seu coração? Já sim. Mas agora ele tá curado. Graças ao papai. Graças a Deus, meu coração é forte. Que tipo de pessoa você foge? Falsas. Pessoas falsas. Já sofreu alguma desilusão no amor? Sim, já sim. Muitas. Se você pudesse ter um superpoder, qual seria? Ah, de fazer dinheiro para que a gente não pudesse passar mais necessidades. Olha, eu ia colar na Rosa. Cola na Rosa que é só sucesso, gente. Você acha que as pessoas podem mudar? Eu acho que sim, dependendo da fé em Deus, do caráter e da força de vontade.
O que significa amizade para você? Amizade significa algo mais forte, algo mais profundo, que não engane a pessoa, que não queira só para si, assim, digamos assim. Eu quero me ver bem, mas eu quero que o fulano fique bem também. Porque tem pessoas que querem ver ele bem, mas não querem ver você bem. Bom, eu tô fugindo desse tipo de pessoas. São dois. Já perguntei, o seu signo é Áries, né? Estamos junto e misturado. Ela é de abril, eu também sou. Você é de? 10 de abril. 10 de abril, junto comigo, gente. Sim. É, qual a data do seu aniversário também? É, você pega ranço fácil, pega raiva fácil, assim, de alguém? Pego sim, mas também não guardo rancor. Isso é muito bom, né? É, você acredita na vida após a morte? Acredito sim. Acredito. Você tem medo de morrer? Não. Não. A hora que Deus precisar... Eu sei que a gente nunca tá pronto pra ir, né? Mas se ele precisar... Eu não queria ficar mais um pouquinho aqui. Mas se ele precisar, tá tudo certo. Eis-me aqui, né? É, do que você realmente se arrepende? Do que eu me arrependo? Olha, eu não me arrependo de nada, não. Eu não sou de me arrepender assim. De nada. Nada. É, o Ariano, ele é assim. Antes dele fazer qualquer coisa, ele pensa no prol e no contra. Sim. E da feita que ele fez, mano, já era, não se arrepende não. Porque se doer, tá doendo em ti, então vai, sarar o teu coração. Porque eu, a boca falou que tá cheio meu coração, né? Com certeza. Eu sou muito positiva no que eu vou fazer. Se eu tiver que falar, eu não mando recado. Até porque depois a pessoa vai saber, vai dizer, poxa, a Rosa falou pro terceiro e não falou pra mim. Não. Agora tem pessoas que me levam assim como se eu não explicasse tudo direitinho. Tem pessoas que não vêm perguntar pra mim, pergunta pra terceiro, não, eu não gosto. Eu gosto que pergunte pra mim. Rosa, é assim, é assim? É assim. E eu não gosto também que duvide da minha palavra, porque a minha palavra é de fé. Com certeza, o Ariano ele é assim, gente. Agora me diz uma coisa, Rosa, o que tira o teu sono? Dívidas. E a pergunta é, dinheiro, é, o que o dinheiro não compra? Saúde, mas ameniza. Porque eu já vi muita gente ir para o hospital, ter tudo, remédio comprado, ter tudo, colchão de água e não sobrevive. Acho que ele não compra a saúde, mas ele ajuda a melhorar a saúde. Certeza. Tem gente que diz dinheiro não traz felicidade. Ah, mas traz. Mas ajuda. Paga a dívida, né? Paga a dívida. E Deus não é contra a pessoa ter dinheiro. Deus é contra a pessoa que faz a avareza, a ganância, que não ajuda o próximo, que guarda dinheiro debaixo do colchão. Isso que Deus é contra. Mas Deus não é contra a gente ter dinheiro. Um dinheirinho é sempre bom, né? Pô. Nossa, eu tô precisando tanto que não sei nem o que fazer. Aí somos dois. Olha, gente, qual é a sua cor preferida? Minha cor preferida é preto e vermelho. Minha cor mesmo, também. Qual a sua pior mania? Minha pior mania? Uhum. Minha pior mania, eu não sei. Acho que eu não tenho, não. Acho que eu não tenho. Ainda não se observou, né? Não. Não tem mesmo? Não. Que tipo de presente você gostaria de ganhar? Rosas. Gosto muito de ganhar rosas vermelhas. Que maravilha. A mulher, né? Gosta de flores. Se tivesse a oportunidade de conhecer alguém, seria quem e por quê? Conhecer alguém, assim, artista de fora. Seja quem for. Se tivesse a oportunidade de conhecer alguém, quem seria e por quê? Eu queria conhecer, deixa eu ver aqui, quem? Queria conhecer, não sei. Não tenho. Assim, preferência não. Pra conhecer alguém. Não. Não, né? Agora, qual é a sua boa mania? Porque já falamos da pior, vamos falar da boa. Qual é a sua boa mania? Bem, a minha boa mania, eu gosto de tudo arrumado. Acordar, ter tudo no lugar, toalha na corda, tudo. Eu gosto de sempre estar organizada. Embora não dê muito certo devido ao tempo, às vezes, mas eu gosto... Disso aí, organização. O Ariano tem isso, né? Ele sabe do detalhe. Se o copo ficou torto, ele também já sabe que o copo ficou torto, que alguém pegou. Não suporto alguém que tome o açaí e deixe a vasilha ali.
sem colocar uma água lá dentro, para quando for lavar, tá aquilo. Eu não gosto, eu gosto de tudo ali. Até a louça suja eu gosto de arrumar na pia. Pensa, o ariano, ele é assim mesmo, viu, gente? Eu também fico com a flor, com os nervos à flor da pele. Quando eu vejo, mas rapaz, olha, Rosa, eu acho que se a gente... A Rosa aponta logo ali pro nosso produtor. É. Porque pensa, né? É, não põe pra soltar, né? Pra na hora de lavar ficar fácil de lavar. Não gosto, não gosto, não gosto. E por falar em dinheiro, Rodrigo, que eu falei em dinheiro ainda há pouco, eu quero mandar um abraço todo especial pra nossa amiga, pra Joelma Sanches, lá do estúdio Joelma Sanches, que arrumou o nosso cabelo, que nos deu esse apoio no nosso cabelo, na nossa make. Olha como eu tô linda e maravilhosa aqui. Isso é estúdio Joelma Sanches. Beijo pra você, amiga, pra Joyce, pra todas da família aí. Olha, gente, eu quero agradecer a Rosa, que cedeu com a gente o domingo todo pra gente gravar, né? Teve mais dificuldade, mas a gente é ariano, a gente crê no Todo-Poderoso e a gente está aqui. Nada nos abalou. Não. Rosa, eu quero te agradecer, muito obrigado por esse podcast. Vai fazer muito sucesso, com certeza. Mais uma vez, contrate a Rosa Amaral para show, aniversário, 15 anos do Baby Chá, seja lá o que for, porque a festa é garantida, né, Rosa? A festa é nossa, né? Ô, Rodrigo, eu que quero agradecer a você, ao nosso produtor aqui, o Isaac, né? Agradecer também ao nosso amigo Arsenildo Costa, pelo carinho, pelo convite, e agradecer a TV Mania de te ver, né? Mania de te ver bem, mania de te ver com coragem, de te ver com pra saúde. Cima, com saúde, mania de te ver em tudo. E agradecer a você que está assistindo a gente, agradecer a você que tirou um pouco do seu tempo para dar essa força pra gente. Muito obrigada, gratidão a Deus, a Nossa Senhora e ao nosso Jesus. Maravilha. Olha, gente, nosso programa fica por aqui. Muito obrigado a todos vocês que se inscreveram no canal do YouTube, curtiram a gente na página do Facebook, também no Kawai. Todas as matérias vai para lá. No Instagram, meu muito obrigado pela participação de vocês, visualização de vocês. Ao nosso bom criador, muito obrigado, que sem ele nada somos. Olha, gente, beijo e até o próximo programa. Tchau, tchau. E finaliza com a Rosa cantando aqui pra gente. Vamos lá, Rosa. E pra você, comandante Mocinaldo, Elza, pra todos que estão assistindo, família Neves, Catrina Som. Vem curtir, vem dançar, vem se apaixonar. Vamos chegar em outra dimensão. Na maior nave você vai entrar. Você vai entrar. Onde ela chega é pura emoção. No embalo da canção. Faz levantar o seu astral. É muita evolução. Comandante Mocinaldo e o Catrina Som. Aparelhagem de sucesso de Macapá. É o som que bate forte no seu coração. Aí você vai perceber que amor está no ar. Catrina Som, Catrina Som. O povão já consagrou. Catrina Som, Catrina Som. Na capital, no interior. Massagem relaxante, cuidados com seu corpo e sua pele. Dê esse momento especial para você mesma. Cuide-se.
Já pensou em ter uma fonte de renda própria? E se você pudesse ganhar dinheiro vendendo bem-estar, saúde, transformar a vida de várias pessoas? Isso é possível. Empreender e construir um negócio como representante de vendas para quem busca uma renda alternativa ou mesmo para complementar o seu salário. Temos planos de comissões e toda a estrutura que você precisa para ganhar dinheiro e conquistar seus objetivos. Se interessou? Veja como você pode se juntar a nós e construir sua própria fonte de renda. Junte-se a nós e comece a ganhar dinheiro. Cosmético Novo Rena. Adquira já o seu kit. Ligue para 99130-7645. Bio Cosmético Novo Rena, porque você é tão especial quanto a natureza. Recomendo esse produto. É maravilhoso. Produto Rena!